cardápio irresistível. É isso que você encontra no Burgues em Americana. Acompanhe comigo mais essa história. Não há dieta que resista a essas tentações. Você está só vendo, mas com certeza já consegue imaginar que tudo no Burgues é delicioso. Em Americana, a hamburgueria se destaca e o responsável pela experiência deliciosa de cada cliente que frequenta a casa é o Márcio Milani. O empresário tem prazer em receber bem. O Burgues já existe há 5 anos e nós estamos no mercado, sobre a minha direção há 2 anos, eu adquiri. Todo começo é um pouco difícil, tinha algumas dificuldades, mas a gente procurou contornar essas dificuldades. Por aqui os hambúrgueres são as estrelas, é o caso do Alabama, por exemplo. Mas eles não estão sozinhos. O cardápio agrada a todos, com opções de pratos, porções e também sobremesas. Isso sem contar a cartela de cervejas especiais, caipirinhas e dose. E tudo isso pode ser apreciado tanto na hora do almoço, quanto na hora do jantar. Nós temos aí em torno de 17 hambúrgueres. Mais os hambúrgueres no prato, os lanches no prato, sobremesas, porções também. Nós não estamos só focados no hambúrguer, mas a gente tem as porções também. E um diferencial das hamburguerias são os grelhados e parmegianas que a gente tem no almoço. E agora nós estamos entrando à noite também com os grelhados e parmegianas. Eu indicaria o Burgues Bacon, que é um dos carros-chefes, o Alabama, composto 2 hambúrgueres, cheddar, que também vende muito bem. E um lançamento agora, que é o Texano, que ele é um hambúrguer de costela, muito saboroso. Tá? Esse lançamento está indo muito bem. O ambiente é cativante e, por si só, já é um chamariz. Mas ele se encaixa em um contexto todo convidativo. O espaço Kids, o atendimento, o cardápio, os ingredientes frescos, o pão de milho desenvolvido especialmente para o Burgues. Tudo feito com excelência por uma equipe que se preocupa com cada detalhe. O diferencial aqui são as parcerias que a gente faz, produto de qualidade, mas o grande mesmo diferencial é que aqui os nossos clientes, acho que são mais amigos do que clientes, certo? Eles são atendidos por nós, proprietários, toda a minha família, eu, minha esposa, meus filhos que trabalham. Eu acho que isso aí é um diferencial dentro de uma casa, dentro de um restaurante, uma hamburgueria, o que seja. Apesar de todo o sucesso que o Burgues já faz em Americana e região, Márcio não se acomoda e almeja muito mais. Afinal, de uma mente apaixonada e inquieta, só podem surgir mais coisas boas. Você tem que atender bem o cliente, você tem que estar sempre inovando, lançando novos produtos, novos hambúrgueres aí. E para o ano que vem, a gente vem aí com mais uma casa e uma unidade móvel, talvez.